Como é que a Andocks avalia o mercado de redes privadas no Brasil hoje? Hoje a gente percebe uma movimentação bem maior de redes privativas, né? O ano passado aqui na feira falava-se muito ainda na parte de 5G e algumas ideias para a evolução de redes privativas. Esse ano a gente já vê uma evolução bem maior, então hoje a gente vê tanto as operadoras como outras áreas, outros segmentos já explorando, já com planos de evolução de redes privativas, tanto em 4G quanto em 5G. Então o mercado já amadureceu bastante depois daquela primeira fase das operadoras atingirem as metas, pelo menos nas capitais, de 5G. Então hoje a gente já vê uma movimentação bem mais concreta, a gente já vê, né, aí a cada mês saindo novas redes que já estão sendo implantadas. Então uma tendência de um crescimento bem forte, principalmente para 2024, assim que nós esperamos. Mas o que é preciso fazer para que as redes privativas tragam resultado? Isso é uma pergunta bem interessante, porque isso é algo que já vem se discutindo há muito tempo, mas é importante a forma de se colocar, como monetizar as redes privativas, porque, obviamente, tem toda a questão da infraestrutura que é necessária colocar, mas no final tem que ser viável, tem que ser interessante. Então, hoje, né, a gente vê diversos segmentos e para cada segmento tem uma forma de monetizar como colocar aquela infraestrutura e como tornar aquilo interessante, porque a ponta, no final, precisa ver realmente como monetizar em cima, qual vai ser a aplicação e como que vão ter retorno em cima. Então, não adianta simplesmente falarmos de redes privativas se não tornar aquilo viável. Então, ainda tem aí um momento, aí, um espaço para explorar bastante, para realmente encontrar uma forma de monetizar. Na verdade, a monetização é o grande entrave hoje para qualquer serviço 5G. O que as operadoras devem fazer? Porque a monetização que existe hoje é a cobrar do usuário o pacote normal que foi no 3G, foi no 4G e está no 5G. Como monetizar? O que é preciso fazer? Isso. A monetização realmente hoje ela está seguindo muito o modelo ainda da rede pública, né? Mas é preciso desvincular e fazer uma monetização diferente para cada projeto. Então tem um projeto que vai depender muito mais questão de tráfego, tem projeto que é muito mais a questão de um tráfego bem mais baixo, onde são simplesmente dispositivos que vão ser conectados com baixo throughput, que não exige. Então não pode se prender ao modelo tradicional de monetização que nós temos hoje em redes públicas. Então, eu acho que, de uma forma geral, encontrar formas de fazer essa monetização diferenciada para cada segmento, né? Então, como que isso vai ser cobrado e como que isso vai ser interessante para cada aplicação. Então, isso ainda precisa ser avançar, até mesmo as áreas de negócio das empresas, né? Colocar isso de uma outra forma para o cliente final, para que ele entenda realmente como aquilo vai ser interessante para ele. Porque em muitos segmentos, eles não sabem exatamente qual tipo de equipamento, o que está sendo colocado para ele, o que é importante para ele, quanto isso vai me custar e o que isso vai me trazer. Né? Então, não exatamente o tipo de equipamento, que isso, muitas vezes para eles é totalmente, a infraestrutura é transparente para eles. O importante é realmente o que aquilo vai trazer de benefício. Quer dizer, o sistema de billing vai mudar totalmente? Tem que mudar, ele tem que se adequar a cada segmento. Hoje a gente está falando aí de diversos, né, segmentos na área de agronegócios, na área de indústria. Hoje tem até aí exemplos, escolas, turismo, né? Para cada um tem que ter um tipo de segmento, de monetização. Então isso é importante adequar, porque não dá para ter um modelo único para cada segmento.